Soltar primeiro, dar um cozinho pro outro. Tá. Armou. Ganhei o redondo do calangão. Quer que acertou outra seguida aqui, se ó? Se foda, vou comer o cu duas vezes. Aqui, ó. Armou o cozinho. Mais uma seguida aqui, ó. Três vezes. Afinal, aqui, agora tá afinando o pau. Aqui, ó. Filha da puta!